150 componentes em quadra. Campeão 2022 em Apodi. Campeão em Cruzeta. Campeão intermunicipal e interestadual do Mossoró, Cidade Julinha. Senhoras e senhores, a partir de agora, nossa primeira concorrente da noite é ex-campeã desse arrastar, desse arraiar. Vamos juntos receber Quadrilha Julinha, Muita Fogueira! Boa noite, senhoras e senhores. Meu nome é Eliseu, um contador de histórias especiais. E você que está nesse canto, do lado direito ou do lado do coração, essa é uma história de vida de um pai hoje já ausente, que deixou para sua filha de presente uma carta por escrita de tudo que ele acredita vivido por ele no sertão. Ao terminar o bilhete, o pai então escondeu, deixou tudo manuscrito e nada ele esqueceu. E quando mostra sua filha fosse, ela pudesse então encontrar, e como caça ao tesouro ela achasse, como gostavam de brincar. Entre versos de poesias cantadas pelo saudoso rei do Baião, a carta estava dobradinha entre os discos de Gonzagão. E o que vem depois aí, a Lu me contará sem demora. Presta atenção, menino, o melhor da história começa agora. Tudo será mostrado aqui nessa festa de São João. Prepare-se para uma linda viagem na nossa imaginação. O sonho está escrito nas entrelinhas de um lindo esplendor, pois são palavras da última carta de amor. E Ana Rosa, mulher, hora dessa, não esquece. Já está mais do que na hora da senhorita arrumar um chamego e se casar. Pois desde que seu pai se foi, que Deus o tenha, já não vi mais nem você a paterrar. Ele iria achar o máximo ver a filha dele casando-se numa noite de São João. E a festa de Santa Questão, minha filha, já está para chegar. Não seria o cenário perfeito para enfeitar a cidade de ser a matrimonial. Aquele empate, cara, papai não ficaria feliz coisa nenhuma. Mas tão bom que eram as festas juninas no tempo dele. Ai, que saudade que eu sinto das noites de São João, das noites tão brasileiras nas fogueiras sobre o ar do sertão. O que ele mais queria aqui no terreiro da fazenda era o fim da festa de São João. Papai sempre fazia questão de ver quadrilha dançando no arraial. Mas ele já prometeu aos santos do momento que ele só caso se a carta do papai eu encontrar. E
hoje não sei nem onde tá. Então meu seria de sorte, pois apresentarei o programa da rádio da cidade. Podemos anunciar para todos que está numa carta popular. Quem sabe um ouvinte, pessoa de ajudar, achar que antes que só se finge a noite para chegar. Daquilo que carrega no meu coração. Quando encontrar as cartas, se não peço que contigo
nessa noite de São João. Thank
Senhor.